E muito informativo nas suas tardes. E você pode acompanhar a gente pelos 90.3, pelo Facebook da TV Plan ou da Band FM. Estamos por duas lives e também estamos onde mais, Hugo Tupá? Amandinha, a gente tá na TV Plan, né? Na TV Plan! Aberto aí. Isso boa que eu queria saber. Você tá conectado aí na TV Plan? Meu retorno não tá. A gente tá on aí na TV? Aqui tá off. Oi, também. Oi, tá off? Por aqui tá off também, Amandinha. Então tá, galerinha. Mas beijo é pra todo mundo. Nova, a gente tá on lá na TV Plan, canal 47 e 51. Ponto 1 HD, mas o mais importante é que tá começando mais um programa É Demais, nesta quinta-feira, dia 21 de janeiro, né, Amanda Negrini? É isso aí! Hoje é dia de TBT, hoje é pré-sexta-feira, enfim, um dia bem bacana e o programa tá lotado de coisas legais, não é, Amandinha? Sempre está cheio de muita coisa boa pra você que tá acompanhando a gente, ó, hoje a gente tem uma convidada mais do que especial, hoje é dia de ter a pinga nesse programa, isso ô aí, menino, Amandinha. Hugo Tupá, oi. Tava quase chamando de mal. Ai, chamar, meu Deus. Não tem problema, não. Eu tô gagá nessa semana, é tá entendendo? Idade, tá entendeu? Tá chegando, quarentinha já. E Hugo, hoje a nossa convidada, ela é gata, ela é inteligentíssima, ela é psicóloga e vai ajudar nosso Tico e Teco a bater melhor, beleza? Isso aí, Amandinha. O nosso tema de hoje é volta com o ex, né? Volta aí. Gente, volta de relacionamento. Volta, você volta. Voltar com a ex, voltar com o ex. Uma segunda chance, né? Na vida, é, você já voltou com algum ex, com aquela ex, ou então você deu uma segunda oportunidade pra pessoa sabendo que você ia, né, dar ruim, e tomar aí, isso que eu ia falar, mas eu pensei de novo, né, entendi. Aí você fala, ah, não, mas pode dar certo, mas será que pode mesmo, igual Gustavo Lima e Andressa Suíta estão ensaiando a volta? É aquela questão, né, a gente combina muito, todos ai, os mesmos gostos. Eu amo só você, você é a pessoa que eu mais amei nessa vida. E só você me entende. Mas será que a gente é muito rebelde? Ah, quem mas vai explicar que... sobre isso? É a psicóloga, né, hoje, né? Talvez a gente pode ter esse sentimento pela pessoa, mas a gente tem que entender que às vezes a gente pode estar cego também. Né? Pode ser. Enxergando coisas demais aí, coisas além. E pra isso, a psicóloga vem ajudar você a tirar boa. Suas dúvidas aí, em você que tá em dúvida em dar uma segunda chance pro seu ex, pra sua ex, ou se você pensa em voltar com aquela pessoa, ou muitas vezes, sabe aquela pessoa que você tá muito tempo separada e você fica, putz, se eu encontrar, se a gente viver um amor eterno, blá, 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 blá. Você fica imaginando aquele amor platônico, mas às vezes você nem sabe como é que a pessoa tá, se vai dar certo, se não vai. E aí você fica no mundo das ideias, né? Isso aí, Amandinha. Então a psicóloga vem ajudar vai a gente vir. Hoje, beleza? Inclusive, se o pessoal quiser, tiver dúvidas, né, Amandinha? Perguntas pra gente fazer pra nossa psicóloga Yasmine, você pode mandar também no WhatsApp Yasmine da Band. Yasmine Leal. 359-9979-5825. Nosso WhatsApp já tá aberto. Você pode mandar aí a sua dúvida. Você pode pedir música. Você pode também pedir aquele abraço bem apertado dos apresentadores do programa É Demais, eu e a Amandinha. Sim, e daqui dá. A pouco você vai poder também responder a nossa enquete, que será lançada daqui a pouquinho, né, Amandinha? Sempre. Mas antes, bora falar da nossa data. Que dia que é hoje, Hugo? Hoje, dia 21 de janeiro, Amanda Negrini, é Dia Mundial da Religião. Pois é. Essa data tem o objetivo de promover o respeito, a tolerância e o diálogo entre todas as diversas religiões existentes no mundo que pregam como princípio a bondade, viu, Amandinha? É esse, então, o único fato marcante que nós temos para este dia 21 de janeiro, mais uma data que merece, sim, mais aplausos.
Isso aí, galerinha. Vamos respeitar aí as crenças de cada um, que faz toda a diferença, cada né? Cada um com a sua fezinha. Cada um no seu rolê, tá tudo lindo, maravilhoso. Boa. Cada um se respeitando, que é a melhor coisa do mundo. Isso aí, Amandinha. E aniversário. Isso ainda dentro de da quem? Nossa data, agora falando de aniversariantes, começando pelos famosos. Hoje é aniversário de Paulo Roberto de Souza Miklos. É do Titãs? É, está fazendo 61 anos de idade, é um músico, ator e apresentador de televisão brasileiro de ascendência húngara. Ele é ex-vocalista da banda de rock Titãs. Em 2001, iniciou a carreira de ator. Em 2011, iniciou a carreira de apresentador de televisão, apresentando o Paulo Miklos Show na Mix TV entre 2012 e também 2013. Mandinha. Então, para os amantes aí de um pop rock, de um rock nacional, hoje é aniversário do nosso grande Paulo Roberto de Souza. Aniversário de uma fera, mas só que do sertanejo, Amandinha. De quem? É aniversário do Ai Se Eu Te Pego, Michel Teló. 40 anos de Michel Teló. 40 aninhos pro Michel Teló, é um cantor e compositor brasileiro de música sertaneja. Sendo paranaense de nascimento, mas tendo residido em Mato Grosso do Sul desde sua infância, já era famoso na cena musical daquele estado muito antes de fazer sucesso nacionalmente. Então, antes da gente saber quem era o Michel Teló aí no Brasil inteiro, lá ele já fazia muito sucesso, Amandinha. E pra fechar, hoje é aniversário de Emma Lee. 44 anos, muitas pessoas devem estar pensando, quem é Emma Lee? Calma que você vai saber quem é. É uma cantora, Amandinha, apresentadora de televisão e atriz britânica. Está casada há mais de 2 décadas com um músico afro-inglês, que não tem o nome daqui desse músico. Mas ela ficou conhecida mundialmente ao integrar o grupo pop Spice Girls, Amandinha. Adoro. De 95 a 2001, e depois disso ela lançou aí a sua carreira solo. Mas enfim, aplausos para os nossos famosos, para as nossas celebridades, e também aplausos e parabéns para você, ouvinte e telespectador da Band FM, que também está aniversariando neste dia 21 de janeiro. Parabéns, parabéns, Fabelzinha Braga, uma jornalista, professora universitária lá da Unifac, que está fazendo aniversário hoje, uma diva. Aquarianos, né, gente? A galera sensacional. Hoje começa a influência sobre o signo de aquário, daqui a pouquinho a gente comenta sobre isso, mas também a gente vai falar de segunda chance, se você isso já aí pensou em voltar pro seu ex, se você já voltou, se deu certo, se não deu, se você se reencontrar em outro momento da vida. Então conta tudo e lança a nossa enquete, bebê. É isso aí, Amandinha. Vamos fazer o seguinte, olha, a gente toca aquela música, a gente cria aquela suspense e na volta a gente já lança a nossa enquete, pode ser? Pode ser. Então bora. Se é demais, é Band. É a Amandinha desse jeito. Decide aí. Ai, meu Deus do céu, adoro essa música. E ó, galerinha, participa com a gente, manda oi, manda beijo, manda abraço, responde a nossa enquete, segue a gente no Instagram. Show. Para tudo que você tá fazendo agora, para tudo, para tudo. Para. Pega teu telefone, segue lá, @ Amanda Negrini I, 2 I's no final. Boa. @ Falaugão. Isso aí. E @ Band FM Pocos. E manda aquele beijo pra gente, né, Hugo? Segue de volta, né, Amandinha? Sim, Brasil. Fechou. Bora lançar nossa enquete, então? Vai. Hoje eu quero ver o nosso WhatsApp bombar, Amandinha. Tem muitas também coisas pro pessoal fazer no WhatsApp da Band no programa desta tarde. Primeiramente, anota aí: 35 999 79 5825. 35 é o prefixo, 999 79 5825. Como nós já dissemos, mas vale ressaltar, daqui a pouco, a partir das 3 horas, a gente vai receber aqui no programa a psicóloga Yasmine Leal. E o tema de hoje é volta com o ex, né? Voltar com o ex, voltar com a ex, né? A questão da segunda chance, se vale a pena, se não vale a pena, será que é bacana tentar novamente? Enfim, a gente vai esclarecer todas as dúvidas aí com a nossa psicóloga, daqui a pouquinho, repetindo, Yasmine Leal. Fechou, Amandinha? Fechou. E a nossa enquete, a nossa pergunta do programa de hoje é a seguinte: em um relacionamento, você é a favor de uma segunda chance? Respondam no WhatsApp, 359-9979-5825. E como eu citei, Amandinha, o WhatsApp
dá pro pessoal fazer bastante coisa. Olha, dá pra você responder a enquete, dá pra você mandar uma pergunta pra nossa psicóloga, dá pra você pedir uma música e dá pra você pedir um abraço também. Olha que coisa maravilhosa. Seus fofos, então fique à vontade aí, o WhatsApp tá on, você que manda aqui no programa. Com certeza, Mandinha. Ó, vou mandar já um beijo pro Reginaldo Ezequiel, que tá acompanhando a gente lá na live do Facebook. Oi, Nardo. Oi, tudo bom? E vai mandando mensagem aqui também, tá? No Facebook, que a gente tá super antenado. Agora, pra falar daquela história fofa, que começa o programa sempre, né? Vamos falar do poder do amor, Hugo Tupá. A gente tá muito fofa, a gente tá falando de ex, de segunda chance. Também, você tá trazendo suas pautas aí, hein? Vamos falar sobre um homem que acordou do coma. Do coma. Estava em coma. Após ouvir a voz da esposa. Olha! E ele estava com Covid. Olha que notícia, Mara! O poder do amor é isso mesmo. Um homem que ficou 2 meses em coma diz que acordou após ouvir a voz da esposa. O Dom Gilmer tem 43 anos. Ele foi hospitalizado poucos dias depois de testar positivo para Covid-19. E os médicos lá nos Estados Unidos tiveram que colocá-lo em coma induzido. Certo. Claro, né? E chamaram o pai e a esposa dele pra conversar com ele, né? Pra poder visitá-lo e tudo mais. Ele disse que estava indo muito bem, que eles estavam cuidando muito bem dele. Ele estava em mãos incríveis, contou a mulher, que estava conversando com ele, normal, né? Dom Gilmer disse que ouviu a voz da esposa falando com ele e que as palavras dela ajudaram a salvá-lo. Ele falou assim: eu juro que eu ouvi a voz dela. E quando ela saiu, eu estava super estável. Ela é meu anjo, você sabe. Ela é a razão de eu estar aqui. Ai, gente, que fofinho, povo apaixonado. Né, o caso de Dom era grave. E aí, né, segundo a mulher, ele recebeu plasma convalescente 2 vezes. Nada estava funcionando, nada estava ajudando a recuperá-lo, né? E aí ele disse que nunca vou esquecer quando eles chegaram com os papéis que eu precisava assinar para entrar em um respirador. Isso me assustou, disse a mulher. Agora curado, né? Ele se recupera aos poucos. Depois de semanas aprendendo a andar novamente, o Dom finalmente teve alta. Ele ainda, claro, faz fisioterapia 2 vezes por semana. Que a gente sabe aí, né, os resquícios da Covid, que segundo ele não conseguiria sem o apoio da esposa. Então, uma história fofa. Fofinha, pra inspirar a sua quinta-feira. Você já tava assim. Se você fosse a esposa, o cara ia falar: não deixa essa mulher entrar aqui, não. Fecha essa porta aí. Para de ser louca. Já ia chegar assim: vamos, filho. Acorda, pelo amor de Deus. Vamos, você tá pensando. Querer, tá louco, preciso sair. Vamos acordar pra vida, né? Pelo amor. Aproveitar. Para, Hugo, eu sou tão fofa. Não, você fala assim de mim. Não, mas se fosse um marido seu, ele ia falar: fecha a porta aí. Alguém põe um fone de ouvido aqui pra mim, por favor. Ia ser algo do tipo, Mandinha. Hugo, qual que é o lançamento desta quinta-feira? Lançamento musical temos, Amandinha. Eu tô fofa hoje, eu quero ser fofa, ele não deixa. Vocês estão vendo, né? Não, Amandinha, mas, né, a gente tem que dar uma brincada, né? Uma descontraída aí no programa. Eu até choro. O pessoal sabe que você não é fofa. Eu até choro. Que chora. Amandinha, é o seguinte, vamos falar de um cara que fez muito sucesso em 2020 com a música Investe em Mim, o Jonas Esticado. E para manter o seu público conectado também em 2021, o Jonas Esticado aposta em um dueto com o conterrâneo dele, Wesley Safadão, em uma nova música que chega com o nome de Isca. O som foi lançado nesta semana pela gravadora Som Livre. A música Isca é uma composição de autoria de Lucas Barros, que chega ao disco em gravação feita com produção musical de Luca Bess e Yuri Paredão. Com forró contagiante, a nova canção promete fazer sucesso por onde passar nos 4 cantos do Brasil. E claro que tudo que é novidade você confere com exclusividade aqui na Band FM. Sucesso, né, Amandinha? Tudo que é lançamento, pessoal, confere sempre aí em primeira mão. A música chega até quentinha aqui pra gente.
Adoro. A gente toca, às vezes tem lançamento do dia, às vezes tem lançamento da semana, a música foi lançada ontem. Hugo Tupar, um Spotify ambulante. Ele aí, tá Amandinha. Super antenado, boa. Viu, galera? Ligado em tudo que tá rolando, viu, Amanda Negrini? E olha, antes de você trazer um recadinho do coração pra gente, só repetir pro pessoal, que daqui a pouco a gente vai receber a psicóloga Yasmine Leal pra falar sobre voltar com o ex ou com a ex, né, Amandinha? Aquela segunda chance. Segunda chance em relacionamentos. E tem uma pergunta rolando. Em um relacionamento, você é a favor desta segunda chance? Respondam no 359-9979-5825. E o que você traz pra gente, Amanda Negrini? Hugo, antes de eu dar aquele recadinho do coração, claro que a gente tá recebendo essa psicóloga pra falar também do caso de Gustavo Lima e Andressa Suíta, é verdade, né? Que o Brasil parou quando eles terminaram, né? No ano passado, em outubro, mais ou menos. Sim. E aí, agora, estão ensaiando uma volta. Muito se fala que se foi marketing ou não, se realmente Gustavo Lima, né, tinha que terminar, porque ele lançou uma música. Marketing hoje também, né? Como chama a música lá que ele lançou logo depois que ele separou? Café e Amor. Melhor terminar. Aquele sofrimento todo, psh, para o microfone. E aí, olha, nunca parasse o microfone. Mas, enfim, ele pegou e todo mundo fala que é muito marketing, se ele tava com ela ou não. Fato é que a gente não sabe, não tem como saber, mas eu acho que o Gustavo Lima não precisava fazer um marketing desse, separar, causar tudo isso pra ter separado, se ele quiser. Ele nunca largou de um relacionamentozinho ali, passou umas três semanas, voltou, né, Amandinha? Também, passou um meizinho, né, ali e tal, às vezes até antes. Mas o fato é que a Andressa Suíta completou ontem 33 anos, tá? Gata, hein, Amandinha? E aí, ela celebrou a data especial na rede social, e aí no Instagram, a modelo postou uma foto ao lado dos dois filhos, o Gabriel e o Samuel, fruto, né, do relacionamento com Gustavo Lima. E aí, no clique, ela e as crianças apareceram ao fundo de uma decoração cheia de balões de festa. São 33 anos de vida em um caminho abençoado por uma infância feliz e uma juventude já marcada por muito trabalho. Como se não fosse suficiente, Deus me permitiu fazer parte do milagre da criação quando me deu de presente meus dois filhos para gerar, trazer para o mundo, cuidar e amar, escreveu a Suíta. E claro que a Morena ganhou uma homenagem do ex-marido. Feliz aniversário, muita saúde, que Deus te abençoe, desejou o sertanejo. Nossa, eu também achei que era um... Gastou, hein, Gustavo? Nunca vi você falar desse jeito, não, hein? Caramba, hein? Gastou mesmo as palavras. Ai, eu ia bloquear ele, eu não ia voltar com ele. Que é isso, hein, véi? Pelo amor de Deus. Representou. Você é louco. Aí hoje ele posta só um TBT, ai, tá tudo certo. Que ridículo. Vale lembrar que o casal, né, pode estar reatando aí o casamento. No último final de semana eles foram flagrados juntos em um iate em Angra dos Reis. Só que, ele falou que ela é a mulher mais importante da vida, né, dele, claro, a mãe dos filhos dele. E ele também... ontem postou uma foto de uma taça de vinho, meio que comemorando aí todo mundo. Ai, certeza que tá junto com ela, que não sei o que, que não sei o que, que não sei o que lá, não sei o que lá. Mas, daqui a pouco, por que a gente tá falando isso? Daqui a pouco a psicóloga vem falar sobre segunda chance. E a gente poderia perguntar pra ela por que que todo mundo gosta tanto de cuidar do relacionamento alheio. É uma boa também, Amandinha. Não é? Isso. Gente, por que se fala tanto aqui, nos principais sites no e aqui, todos os locais, pra os principais sites? Todo mundo gosta de saber do relacionamento alheio. Mas você sabe o que que eu acho? Sim, é uma ideia de Amanda. Meio que desenho, conto de fada. Porque você quer que aquele relacionamento seja tão perfeito que você fica projetando uma coisa que não existe, né, no mundo. Pode ser isso. Daqui a pouco vou descobrir. Pergunta anotada aqui em um rascunho. Vou discutir isso na minha terapia, que eu tenho quase certeza que é isso. Então, mas beleza, tudo então. Bem, né? Fechou. Hugo, segunda chance. Isso e aí, Amanda, a galera concorda? Você tem essa de segunda chance? Tá. Ai, olha, muito difícil. Quem nunca, Amandinha? Eu não vou falar que eu nunca tentei uma segunda chance. Já deu uma ioiosada ali com isso. Segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima. Mas... eu não dou segunda chance pra se a pessoa dar uma mancada, trair isso. É, quando é mancada, feia, não tem nem como. Traição. Agora, aquela coisa de vai e volta, até você ficar ali, né? Até se vocês... Mas uma hora vira bagunça esse vai e volta, Amandinha. É, até se vocês se alinharem. Tem uma hora, um dos dois lados vai ceder e vai acabar ficando com uma outra pessoa. Isso aí já vira uma discussão. Pra mim, isso não tem perdão. Aí vai querer que a situação de vingança. Pegou outra, já era, entendeu? Fechou. Olha, tem uma mensagem aqui, ó, de uma amiga sua, a... quem? Tamara Zanetti. Ai!
Oi, linda! Ela falou, oi, Amanda, sua maravilhosa. Linda, ela que é a diva. Mandou risos aqui. Sobre a enquete de ex-separação, aí vai o meu recado. Ela mandou uma imagem, Amanda. Ai, meu Deus, tu tá me nervosa. Na imagem está escrito assim, obrigada por ter vacilado tanto comigo. Se não fosse a sua burrice, eu jamais teria entendido que a vida é linda e boa de ser vivida sem você. Olha, que recado. E avisa aí linda. Que eu estou bem, a tendência é só melhorar. Ela finalizou dizendo aqui. Que linda, né? Ela é maravilhosa. E é isso, não é, Hugo? Isso aí, que a vida Madiana. Acontece? Concordo. Eu acho que no mundo tem pessoas aí de tudo quanto é tipo em relação a caráter, a aparência, sim, a jeito de ser, Amandinha. E a gente tem que evoluir e melhorar isso em todas aí. As relações, olha, deu né, certo, galera? Começou a tirar a paz, a pessoa dormir ali. Tchau pra quem é nóia. Dormir sem descansar, né, Amandinha? Ficar a noite inteira tendo dor de cabeça. Eu acho que já tá na hora de picar o pé e vazar. Mas isso é isso. Aí. Recadinho do coração antes da gente fazer o nosso primeiro intervalo. Amandinha, você já pensou em ter uma papelaria na palma da sua mão? Maravilhoso. Mas quem quiser pode ter, é só acessar a loja virtual da Papelaria Artipel, que é o site www.artipel.com.br. Por lá, você chegando no site, você vai cadastrar a sua conta, você vai dar uma olhada nas ofertas, vai adicionar os produtos que você quer no seu carrinho e vai finalizar a compra com total segurança. E você ainda pode retirar o seu pedido na loja ou receber aonde você quiser, no seu trabalho, na porta da sua casa, mas tudo isso que você precisar é em um só lugar, no site www.artipel.com.br. Lembrando que tem duas lojas também físicas em Poços de Caldas, uma loja na Rua Rio de Janeiro e outra loja na Rua Assis Figueiredo. Fechou, Amandinha? Hashtag vem pra Artipel! E vamos de música, intervalo, bebê? Isso tudo que você falou. Se é de... Que nós também estamos em live lá no Facebook, duas lives rolando pelas redes sociais para você acompanhar através do seu celular, do seu tablet, do seu computador, enfim, da onde você quiser, de onde você conseguir alcançar, conectar no seu Facebook. Tem live no Face da TV Plan e também tem live no Facebook da Band FM Poços. E claro que nós também estamos no Instagram, né, Amandinha? Sim. Arroba Fala Hugão, meu Instagram pessoal. Tem o da Amanda, arroba Amanda Negrini, e também tem o Instagram da Band, que é o arroba Band FM Focus. Por lá vocês podem acompanhar os bastidores do programa e um pouquinho da nossa vida também, né, Amandinha? Vem todo mundo, galera. E a gente falou que a gente segue de volta. E a nossa amiga Renata, ela falou, oi, quero ver se vocês seguem de volta mesmo. Acabei de seguir lá você e a Amanda, viu? Cadê, Renata? Tá cobrando a gente aqui, Amandinha. Pode seguir que a gente segue, e tá, olha, amiga? Sabe o que tá rolando também no programa de hoje? É a nossa enquete. Em um relacionamento, você é a favor de uma segunda chance? Respondam no 359-9979-5825, Amandinha. O tempo tá curto, mas lendo algumas mensagens aqui, olha, a Lucilena disse, claro que não, se não deu certo uma vez, por que insistir? Salva quem é nóia. O Romário falou, boa tarde, sobre a enquete, sou a favor, sim. Porém, ambas as partes devem ser sinceras e aceitar fazer mudanças em pontos onde os dois estão errando. Assim, um relacionamento pode vir a dar certo novamente. O Gão toca a música Bonito Pra Você, do Anthony e Gabriel. Tamo junto e nada mais, né? Romário, que é São Paulino, Amandinha. E como o mundo inteiro sabe, São Paulo ontem perdeu de 5 pro Inter. Outro São Paulino que apareceu aqui também é o Kelbris. Boa tarde, Amandinha e o Guerra. Ótima tarde pra vocês igualmente, meu brother. Ele disse, eu sou contra uma segunda chance. Tem uma segunda chance e me disseram, você não vai se arrepender. Graças a essa segunda chance, estou gastando uma grana com advogados. Aí é pesado. Abraço. Ai, meu Deus. O Anderson falou só um sim aqui, para, ou seja, gente, vale a pena dar uma segunda chance, sim, viu, Amandinha? A Camila também tá afirmando que dá certo, pode sim, ser uma nova chance. Enfim, cada um com sua cabeça, cada um com suas ideias. Sim. Né? E já a Pice vem aqui pra tentar
tentar clarear, né? Às vezes a pessoa não tem muita paciência, né, Mandinha? Fala, ah, gente, passar por isso tudo de novo, ir lá, reconciliar com o cara, aquela conversa chata de que vai mudar, que vai ser tudo diferente. A pessoa que prefere seguir, né? Agora tem pessoas que são mais pacientes, que acreditam um pouco mais que pode sim ocorrer a mudança. Então, amor, escolha aí o que você quiser e divirta-se, tá? Isso aí. Beijo pra Zildinha Camargo, pra Célia Pereira, Rosilene Souza, todo mundo aqui no Facebook. Oi, amores. E ó, me casa, isso casa, você sabe, né? Que assim, claro que sim, Amandinha. É lá na Casa Sertaneja Eletro, porque eles prepararam muitas ofertas pra você economizar. Tem uma coisa mais maravilhosa que a outra. Uhum. Tem garrafa térmica Invicta, 1 litro. Sabe quanto? Quanto? Tá precisando dessa garrafa térmica aqui. Quanto, Amandinha? O teu café de todos os dias. R$17,90 vista, bem. Nossa, baratíssimo. Tá? Também tem torradeira multilaser por R$79,90 em 3 vezes sem juros. Na Casa Sertaneja Eletro é assim, eles não perdem negócio, então aproveita. Compre pelo site, que é o casasertaneja.com.br, ou pelo WhatsApp, que é o 3722-2751. Hugo, boa. Eu quero que você, que tá com a língua comprida, fofoque tudo pra gente. Amandinha, eu tenho duas pautas aqui, apenas de fofoca. Não, eu quero que você fale daquele ser humano que faz 1 ano que você tá tentando falar sobre ele. O Dudu? Ah, não. Ah, do Alok, do Post Malone, né? Ele tá com uma pauta aqui faz 2 semanas. Pra nossa, que eu tô com vontade de dar nele. Do Post Malone. Não, Amandinha, mas não dá tempo. Os nossos programas não, são... Não, dá sim. Pode contar tudo aí, agora. Ó. Você pode contar tudo agora, que eu tô te ouvindo. Vamos lá, fala então, comigo. Amandinha. Mais uma atração internacional da próxima edição do Rock in Rio pode ser anunciada aí pelos próximos dias, né, Amandinha? Ah. Dá pra não estragar o estúdio nosso quase aí, quase quebrei tá? tudo. De acordo com o colunista Anselmo Góes, do jornal O Globo, o rapper Post Malone é o grande nome que o festival tem pra revelar aí nas próximas semanas, viu, Amandinha? E além do astro aí americano, o Alok também deve ser confirmado aí no line-up do evento, viu, Amandinha? O Alok a gente já sabia porque principalmente ele que fez a música Cracolândia lá com o Ariel, com o Salvador, com o Davi, ele já tinha postado um vídeo convidando os moleques pra participar aí do Rock in Rio pra cantar essa música aí que tá fazendo muito sucesso, então o Alok a gente meio que já tava sabendo. E ainda de acordo com o colunista, a organização do festival acredita que até o evento 50% da população já estará vacinada, possibilitando aí a sua realização, viu, Amandinha? O festival Rock in Rio, ele tá marcado para acontecer no dia 24 de setembro até o dia 3 de outubro. Claro que se é Rock in Rio, é no Rio de Janeiro. O line-up do primeiro dia de show já foi divulgado, vai ser primeiro dia aí, Amandinha, não sei se você gosta de rock and roll, vai gostar de alguma atração, mas pra galera que vai curtiu o primeiro dia do evento, vai ter Iron Maiden. Olha! Rock and roll, galera! Megadeth, Sepultura e Orquestra Sinfônica Brasileira, viu, Amandinha? Ou seja, tem essa orquestra aí que tá um pouquinho meio que aleatória no rolê, mas enfim. O Justin Bieber, a Avril Lavigne também, e o Khalid também são nomes certos aí no line-up do festival, viu, Amandinha? Mas ainda sem datas aí pra eles, a gente não sabe quais dias que vai ser que essas feras vão cantar, mas a grande novidade no momento é essa. Post Malone é o grande nome aí que vai ser confirmado em breve no Rock in Rio, Amandinha! Arrasou, todo mundo na expectativa, tomara que tenhamos logo, né? Isso aí, Amandinha. Tem mais um babado mais aqui. Babado confusão depois, que ela daria? Acabou aí a minha situação. Não, aí. não. Hoje, eu vou trazer uma notícia, Amanda Negrini. Pra você, principalmente, e pras pessoas que na época eu tentei defender e vocês me esculacharam, né? Ah, por que você tá defendendo, macho escroto? Não é isso, Amandinha. A gente tem que apurar os casos primeiro. Você lembra da situação do atacante Dudu, né? Que na época tava no Palmeiras aí, no meu Palmeiras, inclusive, meu Palmeiras, né? A situação lá onde supostamente ele teria agredido a sua ex-esposa, Malu Ohan, viu, Amandinha? E o atacante Dudu, Amandinha, ele foi absolvido aí sobre esse inquérito onde inocentou aí o atleta das acusações de agressão aí à ex-esposa dele, como eu disse, a Malu Ohana, né? O atacante Dudu, que pertence ao Palmeiras, mas está emprestado ao time Aldo Raio do Catar, teve parecer favorável por parte aí da Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, viu, Amandinha? Diante do que se apurou no curso das investigações, com fulcro na análise técnico-jurídica preconizada no artigo 2 da Lei de 12.830, impele concluir que não há elementos para o indiciamento de Eduardo Pereira Rodrigues.
isso aí é um trecho do documento, viu, Amandinha? O inquérito leva em consideração as imagens de câmeras de circuito interno do estacionamento que flagrou o encontro entre o Dudu e a Malu e depoimentos também de testemunhas do fato que aconteceu em junho do ano passado, 2020, viu, Amandinha? Enfim, Dudu, inocentado, não fez nada, a mulher aí, a mulher tentou dar um jeito de dar uma estabilizada na carreira dele e conseguiu, né? Até porque no momento, lá na situação, quando rolou, ele até se transferiu lá pro Catar pra jogar lá no Aldo Raio. Ah, essa mulherada também, viu? Que ótimo. Ele podia estar quietinho aqui no Palmeiras, né? Disputando aí a final de Libertadores. Eu já falei isso e vou repetir, né, gente? É um desserviço à população, isso porque aí. A gente sabe o tanto de mulheres que sofrem, isso que eu ia falar. São vítimas de agressão. Show. E essa mulherada fica dando barraco com os namorados. Ai, eu briguei, e aí quer processar e inventar mentira. A gente tem que defender a partir do momento que é real, oficial, e isso aconteceu. Isso essa aí, agressão física, psicológica. A gente sabe que a violência contra a mulher, ela é de várias formas. E realmente isso pode ter acontecido. Mas também a pessoa acabar, né, com a vida do outro, com a carreira do outro, é muito baixo o nível. Então a gente realmente é completamente contra essas mulheres. É um desserviço. E a gente torce pra que a mulherada evolua e não faça mais isso na vida, né? Por favor. Só não fica com macho escroto. Não quer, amor. Acabou, tchau, arruma outro. Príncipes aí nesse mundo. É chato, né, Amandinha? Porque quando acontecer uma situação real, real agressão, o pessoal vai estar suspeitando. Ah, é igual a mulher lá do Neymar, lá que queria dar o golpe no Neymar, igual a ex do Dudu, que queria dar um golpe no Dudu. Enfim, né? Vamos colocar. Lá do menino Ney a também. Mão na consciência. Ele é um todo, teu pai. Você viu um verso da música, Amandinha? É melhor cuidar do coração dela como se fosse dele. Até porque ele é mais dele do que dela. Isso não pode acontecer, né? Não. Aí já tá... Essas músicas estão tudo, ó. Tá exagerado aí já na situação aí, viu? Não é saudável, né? Não tá saudável. Se gostar mais da gente, né? A gente conseguir gostar de uma outra pessoa. Isso mesmo, amigo. Agora, Hugo. Estamos arrasando. Hoje a gente tá muito coerente, né, More? Povos maravilhosos. Hugo, vamos dar aquela atualizada nas notícias aqui da região. Ah, amor, também prepara o coração de São Paulino. Romário apareceu? Romário apareceu. Ontem. Os São Paulinos estão ons. Estão on? É, só. Achei que estava off. Estão ons. Eu não sei o que tá acontecendo no mundo. Achei que eles não estão on, não. Eu também não, mas estão tudo on, né? Vai, mas, ó, vamos falar de uma notícia muito triste que aconteceu nesse mundão hoje. Porque teve um incêndio que atingiu um edifício do Instituto Serum, da empresa da Índia, que produz vacinas com tecnologia, né? Aí da Covid-19. E pelo menos 5 pessoas morreram, que foi aí um dos principais assuntos do dia de hoje. 5 pessoas, então, morreram, né, nesse incêndio. O prefeito da cidade disse que os mortos são provavelmente trabalhadores da construção civil que estavam no prédio e o diretor confirmou que houve essas mortes. A empresa também vai começar a produzir as vacinas desenvolvidas por empresas de vários lugares do mundo, né, para combater a Covid-19. E só pra gente entender, o Instituto Serum, que, né, foi incêndio, que pegou fogo hoje, é o maior fabricante de vacinas do planeta. Lá são produzidos mais de 1,5 bilhão de doses para várias doenças, como poliomielite, a caxumba também. E a estimativa, né, é que 6 em cada 10 crianças no mundo recebam pelo menos uma vacina fabricada pela empresa indiana. Nessa semana, a Índia começou a exportar as vacinas produzidas pelo Instituto Serum para 6 países aí da Covid-19, mas não para o Brasil, né? E a gente tem visto que começou a vacinação, isso é incrível. Claro que acende a esperança pra gente, mas também muita gente está preocupada sobre a quantidade das vacinas, a quantidade que vem chegando para todas as cidades, a distribuição, e realmente a gente espera que logo tudo se normalize e que realmente tenha vacina aí para todo mundo da melhor forma possível. Claro que isso é através aí do governo federal, que precisa tomar alguma atitude, mas a gente torce para que isso aconteça da melhor forma possível. E falando da Covid-19, gente, aqui no sul de Minas, foi mantido a onda vermelha, o que significa do programa Minas Consciente. A decisão foi divulgada pelo comitê extraordinário aí da Covid-19, né, ontem à tarde, e a região aqui do sul de Minas permanece na fase mais restritiva do plano pela terceira semana consecutiva.
Toda semana aí o governo faz uma análise, né, pra ver como estão os números, se dá pra flexibilizar ou não as cidades. E aí o programa Minas Consciente manteve o sul de Minas ainda na onda vermelha. E assim, né, o que significa a onda vermelha é que permite apenas o funcionamento de serviços essenciais. E serviços essenciais são caracterizados como bancos, padarias, supermercado, farmácia, apenas serviços essenciais. E a gente sabe, né, que devido ao estado ser muito grande, sul de Minas, muitas cidades aí, os prefeitos estão agindo de forma com o controle de cada cidade, né? Então, por exemplo, aqui em Poços de Caldas, a gente ainda não entrou na onda vermelha, mas com certeza os números vêm aumentando e por isso a conscientização é necessária em todos os locais aí pra gente conseguir controlar a Covid da melhor forma possível. E falando de números, o sul de Minas já ultrapassou a marca negativa de 73 mil casos de Covid-19. A Secretaria de Estado de Saúde confirmou 1.252 novas contaminações na região e 21 mortes em decorrência da doença. E agora, com os registros, né, o sul de Minas possui 73.208 infecções pelo coronavírus, sendo 1.449 óbitos. Então, né, a gente traz os dados, as principais informações da nossa região. E falando sobre os dados aqui, para a gente ter uma noção, a cidade que mais tem casos é Pouso Alegre, que tem 5.172 registros, sendo 82 mortes. Extrema tem 3.977 casos com 34 mortes. Varginha tem 3.910, 162 mortes. Poços de Caldas, nós temos 3.439 registros com 101 mortes. E Alfenas tem 3.263 casos com 74 mortes. Então a gente traz aí, né, os principais destaques aqui da região para você ficar super bem informado. Mas também, Hugo Tupá, hoje nós tivemos um acidente que aconteceu aqui em Poços de Caldas, em que a gente também vai trazer todos os detalhes aí para vocês, que aconteceu um acidente entre caminhão e moto. Um motociclista ficou ferido após ser atingido por um caminhão na Avenida Presidente Venceslau Brás, na Zona Leste aqui de Poços de Caldas. E aí, segundo as testemunhas que estavam no local, os dois veículos estavam seguindo pela avenida sentido bairro Centro, quando chegaram próximo ao trevo e o caminhoneiro sinalizou com uma seta a conversão em um local proibido e realizou a manobra. O motociclista que seguia pela esquerda não teve tempo de frear, sendo atingido e arrastado pelo caminhão. A gente sabe que ali também, né, o trânsito é muito complicado, a sinalização principalmente, mas os motoristas inconscientes e, né, inconsequentes é pior ainda. Ainda segundo testemunhas, a motocicleta ficou presa embaixo do caminhão. Imagina a cena. O motociclista foi socorrido pelo SAMU. Ele sofreu diversos ferimentos. Ele foi encaminhado à Santa Casa e a Polícia Militar e agentes do Departamento de Trânsito, o Demutran, também seguiram para o local do acidente para controlar aí o fluxo de veículos. Então, a gente sempre sabe, você que está no trânsito aí, ó, vamos nos atentar e fazer as coisas certinhas. Ok, Hugo? Ok, Amandinha. Os destaques desta quinta-feira, dia 21 de janeiro. Boa, e bora girar os principais destaques do esporte, Amandinha. Até porque ontem nós tivemos a 31ª rodada do Brasileirão, viu? Vários jogos na noite de ontem, quarta-feira, e tem também jogos aí, tem jogaço, inclusive, na noite desta quinta-feira, Mandinha, começando pelos confrontos de ontem. Vamos lá, 5 da tarde teve Botafogo e Atlético Goianiense. E o time do Atlético venceu e venceu bem. 3-1, viu? Teve Bahia, Atlético Paranaense, jogou lá na Bahia. O time do Bahia venceu pelo placar de 1-0. Teve Grêmio e Atlético Mineiro na Arena do Grêmio. Resultado bacana pra quem tá disputando lá em cima. 1-1 confronto. Outro empate, Coritiba e Fluminense, lá em Coritiba, no estádio Couto Pereira. 3-3, 6 gols na partida. Teve Bragantino e Vasco da Gama, partida que teve 5 gols, mais 4 foi do time do Bragantino e apenas 1 do time do Vasco. E teve São Paulo Internacional no Morumbi. O que aconteceu? E pra falar sobre esse confronto, a gente tem que tocar o hino do Inter, né, Amandinha? Sempre meu quando Deus! O time dá show, a gente tem que ir enaltecer. Tocar o time aí, ó. Vai. Nunca ouvi. Eu também nunca. O hino do Inter.
era... Mesmo achando a Renata Fã maravilhosa. Campeão, né? Geralmente a gente decora o hino de tanto ver os times ser campeão por aí. Isso você sabe de fora do Corinthians, né? Também, vai, isso aí. É do Flamengo. Sou um cara sincero. Vai. Vamos lá, o time do São Paulo recebeu o Inter no Morumbi. O São Paulo era líder e o Inter era vice-líder. Ou seja, quem ganhasse a partida se manteria vivo na aí, liderança, líder da liderança, né, Amandinha? Isso mesmo. O Vitor Cuesta abriu o placar da partida aos 8 minutos aí do primeiro tempo, num cruzamento. O Caio Vidal fez o segundo. Luciano, aos 36, diminuiu para a equipe de São Paulo. O pessoal falou, ó, 2-1, a gente vai pro intervalo, bate um papo lá com a galera, volta. Comecei o segundo tempo, a gente já empata, faz 2-2, se Deus quiser, vira. Algo que não aconteceu, Amandinha. Porque o espírito de Romário, o espírito de Ronaldo encarnou em Yuri Alberto, Amanda Negrini. Ele foi lá e meteu um hat-trick em resultado final. Inter 5, São Paulo apenas 1. E automaticamente São Paulo acabou perdendo aí a liderança do campeonato. Mas enfim, eu não vou zoar, mano. Vou zoar, porque eu já zoei bastante. Não vou zoar, não. Vou ficar na equipe. Vou até tirar o hino aqui. Ai, vamos prosseguir. Gente. Vou falar porque tem jogo hoje à noite, viu? Jogo importante. 7 horas da noite tem Flamengo e Palmeiras, viu? O jogo que vai acontecer no estádio Mané Garrincha, né? O jogo vai ser em Brasília, não sei porquê. Ah, tá, o jogo não vai acontecer no Maracanã, no Rio de Janeiro, já está sendo preparado para a final da Libertadores, que já é sábado que vem. Também às 7 horas tem Fortaleza e Santos, o jogo que vai acontecer lá em Ceará. Tem Goiás e Ceará, o jogo que vai acontecer em Goiás. E 9 horas da noite tem seu time, Amandinha. Depois de ter tomado uma sabugada do Palmeiras, hoje tem a chance aí de se recuperar. 9 horas da noite na Neoquímica Arena tem Corinthians e Sport Recife. Não ganha do Sport. Se você fizer feiura, hein? Aí se fizer feiura, o povo já tá bravo. Isso aí, Amandinha. Nossa Senhora. São os nossos destaques do esporte. Tá bom? Já deu teu show? Já deu meu show. Já fez seus comentários? Já fiz meus comentários. Do Corinthians, ele gosta de me irritar, vocês estão vendo. Você, né, quer palpitar pros jogos de hoje? Vai, vai. Flamengo e Palmeiras, quem ganha? Palmeiras? Não vou isso não, Amandinha. Fortaleza e Santos? Vai, Santos, né? Vamos torcer pro Santos. Goiás e Ceará? Sei lá, Goiás. Goiás. Corinthians e Sport. Corinthians. Vai. É demais. Band FM. É demais. Oferecimento Climep Total. Vamos. Sua rádio do seu jeito. De volta, amores. E nessa quinta-feira, dia 21 de janeiro de 2021, hoje a gente tem um tema polêmico, Guto Fá. Isso aí, Amandinha. E aí? Hoje o nosso tema é sobre ex, né, Amandinha? É sobre ex. Volta aí, volta com o ex, volta com a ex. Sobre aquela famosa segunda chance, né, Amanda Negrini? Você já deu uma segunda chance? Polêmico, mas é um assunto que eu sei que o pessoal gosta. Adoro. O pessoal gosta de babados e causarias, né, Amandinha? A gente sempre fala que o relacionamento é uma coisa que causa muito entre as pessoas. Uhum. É um tema que as pessoas gostam de discutir, mas também elas querem se ouvir, né? Entender algumas opiniões pra depois chegarem a um consenso. E por isso a nossa convidada de hoje é Yasmine Leal, psicóloga. Querida, seja bem-vinda. Muito obrigada. Sempre maravilhosa. Eu falo que ela é linda. Super esclarecedora. Traz vários temas bacana pra gente. E tá gravidinha agora. Isabelle ou Isabela? Isabela. Amanda foi descobrir, tá, já tá quase nove meses só. Se nascer aqui no estúdio, tá lindo. Ela vai nascer bem comunicativa. É bacana, Amandinha. Já sobe o pessoal da TV Plan, já faz uma matéria. Só vamos. Fica top aí, um conteúdo sensacional. Mas boa tarde pra você, Yasmine. Boa tarde, gente. Bem-vinda ao nosso programa. Muito obrigada. Já conhece a Band já, né? Já conheço. Já veio aqui algumas vezes bater um papo com a gente. Yasmine, papo sempre que chama muita atenção, a volta com o ex, né? A segunda chance, a famosa segunda chance, se as pessoas merecem ou não uma segunda chance. Esse assunto voltou mais à tona porque Gustavo Lima e Andressa Suíta, aquele casal que todo mundo, né, achava lindo, maravilhoso, cheio de declarações casal de amor. Dos sonhos. Aquele casal, né, ricos, lindos, perfeitos,
separaram no final de 2019. O mundo, né? É, de 2020, que louca. Ainda não acostumou que a gente tá indo no último normal. E aí o mundo acabou ali. Uhum. Agora estão ensaiando uma volta e os fãs ficam enlouquecidos, mas também, muita gente fala, ah, deve voltar sim, ah, não deve voltar não. Que é isso? Dá chance pro ex? Jamais. Uhum. Largou uma vez, não tem volta não. E aí? Então, é difícil, né, opinar sobre a escolha do outro, né? A gente que tá de fora, a gente tem uma opinião, ah, igual os fãs, né? Eu não tô muito por dentro, igual eu te falei, da vida dos famosos, mas os fãs sempre vão ter uma opinião ali de acordo com o que eles acham que é certo ou não. Mas só eles sabem de fato, né, o que aconteceu, o que rompeu, por quê. Se aquele motivo, né, do término é um motivo que dá pra ser solucionado, se os dois estão dispostos a dar certo. Porque realmente cada caso é um caso, né? Não dá pra generalizar. Na sua opinião, tem alguma coisa, algumas coisas, aliás, assim, que impede de ter uma, de acontecer uma volta? Um exemplo, a traição. Pra você, a traição, a pessoa traiu, você acha que merece uma segunda chance? Ou é algo que pra você não entra na situação? Então, vai dar. Depender do que a traição significa pra outra pessoa, né? Cada pessoa tem um conceito ali do que é uma coisa grave, gravíssima, né? Se dá pra ser perdoado. Por isso que eu falei, não dá muito pra generalizar, né? Tem pessoas que conseguem voltar após ser traída, né? E ter um relacionamento saudável, mas não confia 100% né? também, né? É. A pessoa atrasou ali pra chegar em casa, deu uma sumidinha no WhatsApp, ficou online e não respondeu. Então, essa questão é muito complexa nesse sentido mesmo. Que se a pessoa vai voltar, ambos têm que estar dispostos a dar certo e terem mudança de comportamento. Não adianta só falar, pronto, mudei, nunca vou te trair, agora você é aquele príncipe que você conheceu, e não ter uma mudança de comportamento, né? Senão o outro vai ficar inseguro mesmo. Isso pode virar até pauta para futuras brigas, né? Ah, com certeza. Aí vem aquela questão de jogar as coisas na cara, de estar sempre, né, voltando nesse passado. Então, assim, eu sempre falo, terminou, né? Usa esse tempo para poder pensar e repensar o porquê que você quer voltar. Voltar, né? Porque muitas vezes ali no término, a pessoa vai sofrer mesmo, porque é um luto, é uma perda, né? Então, antes, né, de já ir voltando porque tá sentindo muita falta, se questionar, né? Será porque é uma dependência emocional? Será que é porque, né, você tá sentindo saudade? Porque muitas vezes a gente confunde, né? Sim. O sentimento ou a dor que você tá sentindo, né? Isso. Isso é muito interessante porque as pessoas falam sobre esse tempo, né, Yasmin? E ele é muito necessário, porque às vezes as pessoas terminam um dia e já voltam no outro. Isso. Ou aquele relacionamento ioiô do vai e volta. Uhum. Mas realmente as pessoas têm que entender, né? Tem. E muita gente fala assim, ai, não existe tempo pra mim, não. Uhum. Que não sei o quê. Mas é importante. É importante, né? Porque se você terminou, alguma coisa aconteceu, independente do que, né? Se essa coisa ruim aconteceu, não vai ser da noite pro dia que vai ser resolvida, né? Você não vai elaborar aquilo da noite pro dia. Então, precisa de um tempo ali pra você repensar. Uhum. Até muitas vezes, né, quando a pessoa sai do relacionamento, às vezes ela sai meio perdida, meio confusa, até de quem se é, né? Igual em relacionamentos abusivos, né? A pessoa perde, às vezes, a própria identidade. Então, quando ela tá confusa, como que ela pode tomar alguma decisão grande naquele momento, né? Então, é importante. Você até mencionou essa questão do relacionamento ioiô, né? Que é uma questão, assim, que a pessoa precisa realmente repensar, né? Porque relacionamentos ioiô geralmente não tendem a... Né? Tem estudos mesmo que falam que não tendem a dar certo. Porque fica sempre naquela questão, igual você trouxe, sabe? De insegurança, de não confiar no outro. E aí a pessoa qualquer vive... qualquer coisa é uma larga do nada, né? Ah, então tá, então vamos largar. Quando vier, não. Exatamente. Mas ah, não, mas não quero mais. E assim vai. Sim. Tem a questão também, né, Amandinha? Eu já vi casos, tipo, de uma pessoa ser largada ali várias vezes pela mesma pessoa, até que chega um ponto que ela fala, não, hoje foi a última vez que você tá tendo essa atitude. E a partir desse momento, você pode vir pintar de ouro que eu não quero saber mais. Como é que a pessoa consegue ter esse start pra conseguir se livrar de uma situação dessa, né? Porque a pessoa deve se machucar várias vezes aí, né? Sim, é um relacionamento muito sofrido, né? Tá se machucando realmente várias vezes. A questão é essa. Tem pessoas que precisam chegar no seu limite de desgaste pra poder acordar e falar, não quero mais isso pra mim, isso não tá sendo saudável, né? Então, assim, tem pessoas que já conseguem perceber antes os sinais, perceber que aquilo não é uma coisa que ela quer pra vida dela, né? Mas vai
vai depender do nível de maturidade da pessoa e do relacionamento. Isso é muito interessante a gente falar, porque é claro que tem muitas pessoas, principalmente as mulheres, falam assim, ah, mas a pessoa vai mudar, eu vou dar uma outra chance. E aí, as pessoas, muito se fala, as pessoas não mudam, mas as pessoas podem melhorar se ela tiver afim, né? Por que não? Sim, com certeza. Né? Seres humanos são passíveis de mudança, né? A psicologia vai acreditar muito nisso. Mas, se a pessoa quiser mudar, né? Não adianta a mulher achar que vai ser a salvadora do homem, que ela vai mudar ele e vai transformar a vida dele. Ele tem que, primeiro, reconhecer que fez algo errado, né? Ou ela, no caso, dependendo, né? Da questão. E reconhecendo e aceitando esse erro, tentar mudar por ele mesmo. Se ele não for mudar por ele mesmo, vão ser só promessas vazias. E vai voltar ao ciclo, sabe? As coisas continuam se repetindo. Os dois, três primeiros dias, tudo ok? A pessoa realmente mudou, passou uma semana. A gente fala assim, a famosa lua de mel, né? Dura pouco. E é um ciclo, né? Porque você tá na lua de mel, é quando começa tudo de novo. Cai, começa as brigas, blá, blá, blá. Larga e volta. Tudo é o mesmo ciclo do relacionamento abusivo. Exatamente. Né? E muita gente fica viciada nesse ciclo, né? Então é mais difícil ainda sair disso. Com certeza. Mas chega num ponto que não é nem mais amor, né? É mais comodismo. É. Né? A pessoa fala, sinto carinho, acostumei, né? Mas às vezes nem é isso. Ô, preguiça. A pessoa tá cega mesmo, né? Nesse caso do relacionamento abusivo, que o ciclo fica se repetindo, é muito uma questão da pessoa se sentir com baixa autoestima, uma dependência emocional. Ela acredita mesmo que ela precisa desse outra pessoa pra ser feliz. Acho que não vai encontrar mais ninguém. Então, assim, há uma manipulação do abusador e essa pessoa passa a se perceber inferior e é difícil de sair, né? Esse tipo de relacionamento. Então, assim, ao mesmo tempo, o abusador cada vez ganha mais poder, né? Então, esse relacionamento, ele vai se sustentando ali e, infelizmente, muita gente não consegue realmente terminar e sustentar esse término. Tá bom. Amandinha, oi, recadinho amor. Do coração, daqui a pouco tem uma pergunta aí bacana. Pra Yasmin. Vamos falar da Claretiano, porque a Claretiano da cidade de Batatais está aqui em Poços de Caldas. Tá. Isso mesmo, a tradição do Claretiano de Batatais em Poços de Caldas está anexo ao Colégio Jesus Maria José, viu, gente? E tem ofertas de vários cursos de primeira graduação, como nutrição, educação física, bacharelado e licenciatura. Também tem música, gastronomia. São mais de 100 cursos, incluindo os programas especiais para a segunda graduação, como a licenciatura em tecnologia, isso formação aí. De um ano e um ano e meio para cursos de licenciatura. Tem também, né, você pode agregar um curso de saúde, por exemplo, de nutrição, educação física, que aí, com certeza, você já elimina várias matérias. Claretiano, gente, chegou causando e você pode agregar muito aí a sua educação. Então acesse claretiano.edu.br. Tem o WhatsApp, que é o 359-8862-7555. Boa, Amandinha! Programa Demais rolando até as 3h30 com o tema aí, né, Amandinha? Segunda chance aí em relacionamento. Voltar com o ex, voltar com a ex. Tem uma pergunta pra fazer pra Yasmin. Eu não sei se ela acompanhou, talvez acompanhou. O jeito que foi o término de Gustavo Lima com a Andressa Suíta. Acontece. Viajaram, chegaram no domingo em casa, tomaram banho, descansaram, dormiram. 5 horas da manhã, Gustavinho acordou, né, Amandinha? Simplesmente falou assim. Acorda aí, Andressa. Olha, preciso conversar com você. Senta tá aí. Dando, os dois tá sentou na cama e falou, não quero mais. Né? De que forma você analisa esse término? Existe um término a longo prazo? Ou você acha que ele realmente tem acordado e falou, oh, realmente não dá mais ter pegado as coisas dele embora? Ele teve uma responsabilidade afetiva. Então, na maioria dos casos, né, o término, ele não acontece no momento do término. Ele já vem antes, né? Ele sendo comunicado pro companheiro ou não. Né? Então, às vezes, não sei nesse caso, né? Mas as possibilidades é que ele já estava, né? Não sei. É o que a gente disse, né, Amandinha? Eu acho que não existe esse negócio de trabalho de uma hora pra outra. Na maioria dos casos, não. Né? O término, ele acontece durante o relacionamento, quando você começa a ter aqueles pequenos desgastes, quando você percebe que outra pessoa ali talvez não tem tanta empatia por você, ou que vocês não conseguem mais resolver os problemas, né? O diálogo vai acabando, os planos pro futuro também. Então, assim, são pequenas coisas que vão sendo terminadas no próprio relacionamento. E chega uma hora, talvez, que a pessoa não dá conta mais, né? Aquilo que a gente falou, ela chega no limite e não quer. Então, assim, na maioria dos casos, não é na hora que ela fala assim, olha, não quero mais, que realmente termina.
terminou. Foi um processo. E mas outra, e ainda falando desses términos de famosos que são muito conturbados ou então muito expostos, né, devido à mídia, tem também o caso de Arthur Aguiar e Maíra Cardi, que eles estavam juntos há 2 anos e eles terminaram. Ela foi nas redes sociais, veio traição à tona, que ele tinha traído ela mais de 5 vezes. Fez todo mundo cancelar o boy nas redes sociais. E agora estão conversando pra um retorno. Quando a gente fala depois nesse... Depois de 23 traições. E aí a gente fala que pode ser um... Eu falo que até um desserviço, né? Porque tantas mulheres se apoiavam naquilo. Ou, eu já tive um relacionamento abusivo assim, de traições que a pessoa não aceitava. E consegui sair desses ciclos, né? Mas e aí? Quando a gente tem uns relacionamentos muito expostos. Ou, sei lá, quando tem barraco. Quando todo mundo viu o fim. Ou então também tem muita rede social, né? Que você tá com 50 fotos, aí depois tem que apagar. E aí, né? Essa exposição. Como lidar com isso, Yasmine? É difícil, né? Porque, assim, é a intimidade do casal, né? Que a gente tá falando de famosos. Geralmente, eles expõem isso mesmo, porque eles estão ali trabalhando com a mídia, né? Os fãs cobram, né? É. Então, é uma situação complicada, porque ainda mais nesse caso que você tá me contando, né? Tô sabendo agora. Babado, mas... Babado, miga! Então, assim, a pessoa vai lá, expõe, acaba, né? Às vezes, denegrindo a imagem um do outro. Então, o desgaste... Respeito, né? O desgaste é maior, ainda mais se tiver filhos, né? Então, assim, é complicado lidar com essas situações, né? A pessoa, se ela tá num término, se foi traída, né? O ideal para o que não haja desgaste é que ela, né, resolva isso com um parceiro, né? Entre eles, porque é uma questão deles, né? Com certeza. Agora, Amandinha, vou voltar nessa do Gustavo Lima. Gustavo Lima, fazer mais uma pergunta aí. Fim do ano passado, né? Que foi recente, aconteceu a situação que ele acordou e falou, não tá mais bacana, como você disse, às vezes estava tendo problemas aí desde antes. E como que as coisas se resolvem em um mês e agora volta e... Um cão arrependido. Um campo cheio de girassóis, assim. É. E volta o cão arrependido. Como acontece, Yasmin? Ah, acontece. Nossa. Mas e os problemas? Nossa, sumiram? Acontece. Então, isso é uma coisa bacana de você mencionar, porque as pessoas que terminam e voltam, geralmente falam assim, agora vai ser diferente, é um novo relacionamento. Uhum. Não existe isso de um novo relacionamento, porque eles têm um passado. Né? E nesse passado tem coisas ali que eram... Incomodava, com certeza. Então a questão é tentar trabalhar com esses problemas no sentido mesmo de o que dá pra fazer, né? O que dá aqui pra poder fazer uma manutenção, melhorar. O que eu aceito, o que eu não aceito. Exatamente. Impor limites, sabe? E pra que o relacionamento consiga dali, né, pra frente, não repetir os mesmos problemas. Mas esse passado, essa questão vai continuar na história dos dois, né? Uhum. Eles não precisam de continuar repetindo. Uhum. E isso é muito importante a gente falar da pessoa se autoconhecer. O que ela quer, o que ela não quer. Porque a gente vê também muitos relacionamentos que as pessoas terminam. E aí a pessoa fala, eu não sei viver sem ele. Ai, minha vida. Sim. Eu não sei viver sem essa pessoa. E aí volta, aceita tudo. Não, vou voltar, porque ele vai mudar. Acredito que a pessoa vai mudar. Pelo amor de Deus, volta comigo. E aí? Então, exatamente essa questão de autoconhecimento, amor próprio e também autoestima. Que a partir do momento que você tá com a autoestima baixa, você tá se sentindo mal consigo mesma, você vai dar um amor. Outro relacionamento. O amor que você tem que dedicar a você mesmo, você dedica muito mais ao outro. Uhum. Então, você coloca ele lá no pedestal. Então, não vai achar ninguém melhor. Ele, né, eu tenho sorte de ter ele, então vou voltar atrás, vou aceitar isso, né? Ou até mesmo, ela até acredita numa mudança, né? Mas é aquela questão, trabalhar primeiro a si, olhar primeiro pra você. Você tem que ser seu primeiro relacionamento, pra depois você se relacionar com as outras pessoas, porque senão realmente você dá um poder pro outro, sabe? E aquela música, Hugo? Rodou e voltou. E voltou. Acontece, não acontece? Acontece, né? Sempre acontece. Mas é bom não Muita gente não. fala isso também, né? Ah, a gente terminou, e aí a pessoa foi viver, foi pegar limpa todo mundo. Aí falou assim, não, mas eu vou voltar. Aí volta. Sim. Então... Para, gente, para. É muito relativo, no sentido de se esse tempo que eles tiveram separados foi o suficiente pros dois amadurecerem, perceberem seus erros, perceber o que dá pra poder fazer certa relação ou não, e falar assim, nossa, é essa pessoa que eu realmente quero? Ok. Mas se esse tempo não mudou nenhum dos dois, né, e só causou mais afastamento emocional e, né, outras questões, aí vai ser complicado lidar com esse passado, né? E tem a questão da carência também, né? Muitos casais voltam por causa da carência. Sim. Tipo assim, dá sábado, um vai pra cada lado,
balada, curtição, aproveita, no outro dia bate a ressaca. Domingo, dominguinho ali, aí conversa, acaba voltando, sim, né? Agora, uma pergunta que eu tenho pra fazer pra você. Tem algum limite que pode chegar pra acontecer a não volta? Um exemplo. Eu acho que uma agressão, uhum, é, tipo, a pessoa agrediu, não tem por que voltar, né? Mas uhum, tem muitos casos assim. Uhum. A traição, pra mim, é algo limite, né? Uhum. Você analisa algumas situações como limite também pra você virar e falar assim, amiga, não volta porque uhum, não vale a pena. Então, todo tipo de abuso, né, é... pessoalmente, uhum, pra mim, é um limite, né? Uhum. Mas aí, é, vão envolver várias questões. Senão, a agressão, a traição, né? É até perigoso um relacionamento com a violência física, né? Mas abuso é, não é só a violência física, é emocional, financeira, até tecnológica mesmo. Então, a pessoa tem que ter uma consciência de que ela não pode aceitar tudo, uhum, né? Se essa pessoa, ela não tem essa consciência, então ela não vai ter esse limite, sabe? Ou ela vai deixar o outro ultrapassar esse limite. Então, são questões assim, que existem limites, mas quando a gente olha para os relacionamentos, a gente sabe que para cada um vai ser um limite diferente, né? Isso é muito interessante, porque realmente para cada um tem um, uhum, um porém, né? Uhum. E de novo, a gente volta na questão do autoconhecimento, isso, né, Yasmin? Com certeza. O que eu aceito, o que eu não aceito, o que tá ok para mim no uhum, relacionamento, o que não tá, o que eu quero, o que eu não quero. Isso tem que ser muito bem falado e explicado, porque o que falta também é a comunicação dentro de um relacionamento, né? Uhum. Porque às vezes o outro fala assim, ah, beleza, eu vou tentar isso, mas uhum, se você aceita ou não, as pessoas têm que analisar isso também, né? Ah, com certeza, né? É uma questão assim que eu costumo falar que é de desconstrução, porque a pessoa às vezes, né, igual essa questão do limite, ela não acha, tipo, ah, é normal de acontecer, sabe? Porque talvez na criação dela, ela entendeu que aquilo ali é uma coisa que acontece mesmo e tá tudo bem, né? Então, pro autoconhecimento, a gente também tem que ter uma desconstrução desses conceitos, né? Porque às vezes a gente tem um conceito de amor que é totalmente disfuncional, uhum, né? Então, é um processo que a pessoa tem que passar para poder conseguir, é, né, colocar, olha, eu me amo mais e eu só... aceito isso, é, ou não aceito. Ou não aceito, né? Porque também ninguém tem que ficar presa a ninguém, né? Legal. Amandinha, mais um recadinho do coração. Vamos! Rapidamente. Vamos falar de idiomas, Amandinha. Eu sei que você tem um inglês. Tá na hora. Fluentíssimo, perfect. E olha, tá rolando matrículas abertas em qualquer época do ano lá na Uptime, viu, gente? Diferente de outras escolas de idiomas, aquelas que você só faz matrícula no início ou no fim do ano, a Uptime tem um método de ensino individualizado que possibilita você a se matricular e estudar em qualquer época do ano, viu? E não se preocupe, porque a Uptime tá tomando aí todos os procedimentos de segurança, tá rolando aulas com turmas reduzidas, então não deixe pra depois, viu? Venha pra Uptime aqui de Poços de Caldas. Pra mais informações, ligue no 3721-2021, 3721-2021, Amanda Negrini. Isso aí, Yasmin Leal, psicóloga, batendo aquele papo com a gente sobre segunda chance. E claro, né, traz muitos questionamentos, a galera tá respondendo a enquete. Sim, Amandinha. Falando o quê? Hoje, sobre... Yasmin, a rolou volta. Uma enquete bem bacana. Ah. Aqui, tem um relacionamento. Você é a favor de uma segunda chance? Uhum. Tá, tem várias pessoas aqui uhum, mandando opiniões, né? Algumas pessoas, claro, brincando. Falando que não. Super. Olha, a Drica falou boa tarde, Band. Na minha opinião, quem anda pra trás é caranguejo. E se não deu certo da primeira, pra que tentar de novo? É um murro aí em ponta de faca. Uhum. Enfim, muitas opiniões aqui diversas no nosso WhatsApp da Band. Mas é isso, né, Amanda Negrini? Um assunto sim, um tanto quanto complicado, com né? Com certeza. E aí, Yasmin, a gente pode falar que realmente a pessoa tem que entender o que ela se acredita amar na segunda chance. Se ela vai tá fazer afim o cabelo, de dar uma vai segunda comprar chance. Roupa. Dá um tempinho ali da segunda chance, o que você acha? É, eu acho assim que... é possível uma segunda chance, sim, a partir do momento que os dois querem mudar, uhum, porque o relacionamento é de duas pessoas, né? E que não seja só na palavra, mas na mudança de comportamento. Muitas vezes precisa até procurar uma terapia de casal, uhum, né? Então os dois têm que estar empenhados. Então há a possibilidade. Agora, se essa segunda chance já vira terceira, quarta, quinta, sexta e por aí vai, já é mais complicado, né? Existe, será, tipo, não sei, algum dado, né? Alguma estatística de quem sofre mais em um termo de relacionamento, se é um homem ou uma mulher?
Então, geralmente... Depende do ascendente, tô brincando. Tem estudos que vão falar sobre questões assim, por exemplo, que a gente tava mencionando aqui de relacionamento abusivo, né? 80% das mulheres é quem sofre esse relacionamento abusivo. Uhum. Então, dentro desse tipo de relacionamento vão ser mais as mulheres. Sim. Né? Até porque a gente vive numa cultura, né? Onde o homem que tem o poder. Então, geralmente vai ser essa mulher que é a fragilizada da situação, né? Mas todo mundo sofre, né? Todo mundo sofre. As mulheres empoderadas aí, mulherada de hoje em dia, não tá sofrendo mais qualquer machinho, sim, não, viu? Sim. Chora, amiga. Chora. Ah, todo mundo sofre, né? Mas ninguém fica naquele choreiro, mas não. Tem que ter aquela chavinha, amiga. Virou a chavinha. Igual eu falo pros meus amigos, falo, irmão, enquanto ela tá correndo atrás de você, dá valor. Porque depois que ela virar a chavinha, mudar o cabelo, tchau, pintou de outra cor, entrou numa academia, foi na loja. Aí, irmão, você, não adianta que você não tem mais nada. Olha ele, não. E aí? Então, depende. Todo fim de relacionamento é uma perda, né? A pessoa vai sofrer, sim. Uhum. Só que cada um tem o seu tempo pra elaborar esse luto, né? Vamos colocar dessa forma. E realmente, né? Se o relacionamento chega num desgaste, e é igual a gente falou, chega no limite e a pessoa não quer mais... Né, acabou. Ela vai lá, vai mudar o cabelo, vai, né, seguir em frente. Catraca girou. Tem gente, a vida é assim. Gente, tá calor, muito calor. E ó, recadinho pra você que tem uma piscininha, amor. Além de chamar a gente, claro, vai na Piscina Conforto, que tá há mais de 20 anos. Na Avenida José Remígio Prezia, número 99. E eles têm o compromisso de levar ao seu público produtos de qualidade pro seu conforto e lazer, desde a construção até o tratamento da sua piscina, tá? Além de móveis e acessórios pra tornar o seu verão mais agradável. E tem o compromisso de garantir total prazer na relação entre o consumidor e a sua piscina. E eles contam com uma equipe preparada para te atender. Piscina e Conforto vai visitar na Avenida José Remígio Prezia, número 99. Boa! Adoro! Nossa terapia já acabou. Infelizmente, que pena. Nem vamos poder falar pra Yasmine voltar tão cedo, porque logo, logo o neném já tá nascendo, amiga, mas logo você volta, logo tá? Logo eu volto. Obrigada pelo convite. A gente que amou, onde que a galera segue você nas redes sociais, uhum, né? Passa aí o seu Instagram. Meu Instagram é psicóloga Yasmine Leal. Yasmine Leal. Várias dicas lá pra gente se orientar, né, Yasmine? Sim, meu Facebook também, Yasmine Leal Grazi. Fechou. Muito obrigada, amora. Vamos falar também aí, né, Mandinha, da gravidez aí, como é que é ser mãe e tudo mais. Volto pra contar pra vocês. Primeira viagem. Você volta, tá? Pode deixar, combinado. Beijo, fechou, amor. Beijo. Vamos, Mandinha, embora. Gente, beijo. E amanhã é sexta-feira. Amanhã é sexta, né, Mandinha? Tchau. Graças, beijo. Adeus. Até amanhã, né? Beijo, Amanda. Beijo, Yasmine. Beijo. Obrigado pela presença mais uma vez. Obrigado a todos os ouvintes e telespectadores. Programa é demais de segunda a sexta, das 2 às 3h30, nos 90,3 e também na TV Plan. Tchau. Se é demais, é Band FM. Vai.